Miami. E eu... choveu essa noite, mas eu continuo de óculos porque eu quero ver se eu aproveito que eu já estou de óculos desde sexta, pra ver se eu consigo marcar uma consulta, porque amanhã a Belinha volta pra escola, né? Aí quem sabe eu consigo um encaixezinho. Eu vou ligar no agora à tarde, porque eu queria ligar de manhã e esqueci. Hoje é terça, mas eu já adiantei as coisas. Eu já adiantei lavar o banheiro, porque quinta-feira minha mãe tem um exame. Então, ela vai fazer endoscopia, então eu tenho que ir com ela. Então, como eu vou ficar praticamente um dia fora, né? Então, eu já vou passar a louça aqui primeiro na máquina. Eu não coloquei a louça do café na máquina, eu não limpei a sanduicheira que tá aqui. Fui só apagando incêndio de manhã. Ah, eu não lavei a louça ontem à noite. Então, quando foi hoje de manhã, enquanto passava o café, eu lavava. Bem assim, gente. Bem triste. Então, na quinta eu vou levar ela pra fazer exame. Então, eu tô adiantando pra... na quinta-feira, a única coisa que eu preciso fazer, né, quando eu chegar, é limpar o chão, né, que não tem jeito. A minha velha volta pra escola, então volta a rotina de novo. Tudo de novo. Eu fiz cozido na panela de pressão hoje, porque eu gosto, fazia tempo que eu não fazia, não sou muito fã de bife frito. Gosto mais não. Se é pra comer, eu prefiro ele cozido, né? Como se fosse, eu faço ele como se fosse um bife a rolê, mas sem as coisas dentro, sabe? Primeiro que eu não sou muito fã de como fica a cenoura, sabe? Minha molenga. E nem o bacon. Então eu faço ela sem o bife sem nada dentro, sabe? Eu ponho, tempero ele, né? Ponho cebola, alho. Aí eu pus chimichurri, tempero baiano e um pouquinho de molho de tomate. O molho de tomate, eu não tinha congelado, então eu abri o molho, né? E aí, pra ele não estragar, eu coloco ele em forminha de gelo e congelo na forminha de gelo. Minha forminha de gelo, eu comprei uma que tem tampa. E aí, eu congelo, e aí a próxima vez que eu for fazer carne cozida, eu gosto de fazer, colocar carne na carne cozida. Mais que eu gosto de fazer quando tá congelado assim. Não lembro agora. Mas aí é bom que não estraga também, né? Ou você vai fazer um macarrão e aí o molho foi pouco, sabe? Aí eu comi com o restinho de colher, que eu falei pra vocês que tinha. O sabão daqui acabou. E aí eu fui e peguei um sabão de coco pra lavar a louça. Só pra não ter que ir lá fora. Eu vou... ainda falta eu limpar... ah, tentando tirar o sabão daqui. Ainda falta eu limpar o chão. Como eu lavei o banheiro, eu lavei as toalhas, né? E aí falta pôr no varal. E aí eu vou agora à tarde fazer algumas coisas na empresa do André. E aí... se não fosse o último dia do mês, eu nem ia fazer hoje. Eu ia deixar tudo amanhã, né? Mas... a Belinha começa as aulas. Mas não tem jeito. Hoje é o último dia do mês, tem que fazer hoje. Por causa do posto e tal. Então, eu vou ter que fazer isso agora à tarde. Pronto, Belinha? Não. A mamãe cortou pera pra você, já tá até treta, já. Tanto tempo tem. Oi. Pessoal, hoje é o último dia de pera preta. É, agora só... Pessoal, mas não tem problema. Você gosta de ir pra escola, né? Aham. Uhum. Daqui vai chegar o dia dos pais. Ah, quem tem o dia dos pais?
Sabe qual que é essa, pessoal? É o dia 12 de agosto. Ah, porque é o segundo domingo e eu tô fazendo o presente do meu pai. Ela quer ir pra escola pra fazer a lembrancinha do dia dos pais. Que ela teve o dia das mães. Quer ir pra fazer a lembrancinha do dia dos pais. Eu vou lavar essa louça. Vou lavar essa loucinha. Não tem muita coisa não. Eu vou ligar a máquina que tá cheia já. Pra lavar só falta a panela. O resto é tudo de pôr na... Ah, esse potinho acho que não vai caber não. Deixa eu ver se cabe. Aqui em cima. Então só tem panela mesmo. O resto eu vou lavar a louça aqui em cima. Pra já ir derretendo assim, purê. Tá frio, tá chovendo, né? Eu vou ir mesmo assim. Trouxe as duas aqui, mas tem alguém querendo comer minha coxa. Cadê seu brinquedo, Mel? Vamos lá procurar, vem. Vai jogar bolinha, vai. Tá. Vai pegar. Ela aprendeu a subir e descer e agora quando a gente sobe, ela sobe atrás, né? E se deixa ela presa lá embaixo... Ela chora e faz xixi na porta. Você vai descer? É? Olha lá. Olha o medo. Onde você vai? A Belinha tá aqui. Olha o medo. A Belinha tá aqui. Onde você vai? Aí, ó. Eu peguei o dia hoje pra limpar todos os painéis. Deixa ela. Depois ela sobe. É, porque tá chovendo, então eu não vou poder lavar o quintal. Então eu aproveitei pra limpar. Limpei tudo aqui. Limpei as portas do guarda-roupa. Eu sempre limpo também quando eu limpo o guarda-roupa. Mas semana passada eu desanimei. Eu falei, a semana que vem eu faço. Eu limpei em cima da televisão. Esse negócio aqui, ele vive dando problema, esse aparelhinho. Então o André sempre coloca atrás da televisão. Mas como ele vive dando problema... Nunca mais deu. Então, eu acho que eu vou grudar ele. Vou colocar no lugar porque fica feio, né? Limpei aqui. O espelho, essa parte aqui, eu coloquei só... Eu limpo só com... pano seco, tá? Pra não manchar. De vez em quando ele mancha. Aí eu passo pano seco, fica tudo certo. Eu tava com frio, agora já estou com calor. Porque a gente começa a fazer as coisas, né? E aí eu coloquei a blusa aqui pra não esquecer de levar lá pra baixo. Agora tem que andar com duas crianças. Agora tá lá as duas. Descendo a escada, subindo sem parar. Eu coloquei a lente hoje. Só que o que eu fiz? Eu coloquei a lente ao contrário. Eu coloquei a lente que estava doendo nesse olho. E por enquanto ela não está doendo. Dá a entender. Eu tentei marcar médico, mas vai demorar a consulta. E eu acho que é problema da lente. Então eu vou fazer o teste hoje pra ver se eu consigo ficar de lente. Ela subiu? Vai brincar com o seu brinquedinho. A gente comprou esse e ela adorou, né? Ela adorou. Então deixa eu terminar de fazer minhas coisas pra gente descer. Faz essa... um barulhinho, olha, pessoal. A gente descer. Vai, joga lá pra ela brincar.
tá muito frio, tá garoando. Ó, não dá pra ver, mas tá. E aí, eu mandei uma mensagem pra professora e ela falou que quase não foi ninguém de manhã, né? Que eles têm reunião de quarta-feira. Então, foi a sorte que aí ela viu que não foi muita gente. E aí, você vai ficar hoje, né? É. Tá. Descansar mais um dia. Tá 13 graus agora, tá muito frio. Muito. Eu até tô com duas blusas. É. E minha luva tá lá em cima, minha mãe não quer pegar. É, lógico que não. Você vai, vai brincar de luva e vai brincar com a cachorra de luva? Não vai dar certo. Eu sei, mas no filme. Ah, tá. Tá bom. Vamos lá, vai lá brincar mais um pouquinho. Que a mamãe a só... mão da minha mãe tá vermelha. Tá vermelha? De tanto mexer na água. E de tanto frio, né? É. Eu já... limpei, tirei o pó de todos os móveis, aqui tava a roupinha que ela ia pra escola. E essa conta que eu tenho que pagar hoje. Tirei, já arrumei a cozinha do almoço, tirei todo o pó dos móveis, e aí falta limpar esse armário aqui, que eu vou limpar agora, e guardar essa bagunça, e limpar o chão. Só o chão, só aqui de baixo, já deixei o móvel aqui. Tá o produto aqui. Esse negócio aqui tá aqui porque ela tem que tomar amanhã esse vermífugo, né? Então eu já deixei aqui pra não esquecer. E aí, esse pano aqui tá aqui porque se eu deixo aqui na porta, ela come. E como está chovendo, vocês podem ver que o quintal tá imundo. Ai, gente, não deu, né? O quintal tá imundo, a porta está imunda, porque quando chove... molha, né? Então aqui, quando chove, entra água até aqui na beiradinha. Então a gente quer ver se faz um pergolado aqui na porta, tanto pra chuva, né? E quanto pra sol, porque bate muito sol na minha máquina. Então se fizer um pergolado bem aqui, aí coloco umas plantinhas aqui nessa parede, mas outras prioridades no momento. Então tá bem, essas coisas estão tudo aqui fora secando, ó, meu chinelo de ir lá fora molhou, eu virei ele assim, esse balde eu usei agora, então tá molhado. Eu vou esperar secar pra poder pôr pra dentro. Aqui na beiradinha, tá vendo? Não tá garoando, porque tem um telhadinho na beirada, mas pra lá tá molhado. E essa vassoura ficou pra fora, e aí acabou molhando. Enfim, vou limpar aqui o chão e ficar um pouquinho com a Belinha, porque agora ainda é 15 pra uma. Então dá pra gente ficar bastante juntinho embaixo das cobertas. Eu trouxe uma caixa de livro pra gente ler aqui embaixo. Então, pelo menos a gente lê os livrinhos embaixo das cobertas. Eu vou fazer a misturinha da Eide Oliveira, que eu já mostrei pra vocês, pra deixar na cozinha. É, eu amei pra limpar o box. Gente, eu passo ela, borrifo, e passo um papel toalha. Eu passo um dia sim, um dia não. Fica limpinho a semana inteirinha, inteirinha. E aí eu quero usar na minha coifa, porque a minha coifa é de vidro também, então eu acho que vai ficar ótimo. E já faz um tempão, só que eu tava, o que eu queria fazer, aí no fim eu tava sem borrifador, toda semana eu falava assim, ah, semana que vem eu faço, semana que vem eu faço, semana que vem eu faço. E aí eu tava sem borrifador, e que tava, esse daqui tava com erva velt, né, só que eu desisti de borrifar com erva velt. Eu tô limpando o chão com erva velt, e deixei esse daqui com vinagre. E aí, onde eu percebi que ela tá demarcando o território, onde ela faz fora do lugar, eu borrifo o vinagre. Por exemplo, atrás da porta, da sala. Ela vê alguém saindo, ela faz xixi. Então, eu tô borrifando. Tem dia que funciona, tem dia que não. Enfim. Aqui já tem 200 ml de água e 100 ml de vinagre. Aí eu vou colocar uma colher de sabão líquido, esse pode ser Ariel, Omo, aqui tem Tixan, que é o mais barato, né? Uma colher de sabão líquido, uma colher de álcool. Pra limpar vidro é muito boa. Aliás, a Eide fala de várias coisas que ela faz com ela. Eu preciso começar a usar mais, sabe? Porque ela é bem barata, né? Se você for ver. E ela rende bastante. E 3 gotinhas de Lustranova. E aí é só mexer, eu vou colocar nesse borrifador. Eu não gosto desse borrifador,
Porque o spray dele é um jato contínuo, sabe? Eu gosto do... desse daqui, ó. Que um spray dele é bem spray mesmo. Só que eu preciso ir no Armarinhos comprar. E é isso, eu vou... semana que vem eu vou... Ah, outra querendo comer. Querendo comer o tripé. Semana que vem eu limpo o vidro da coife e falo pra vocês. Mas agora por hoje eu já terminei. Agora eu vou lá ficar com o cabelinho um pouquinho. E amanhã não vou gravar, porque amanhã eu vou... Gente, o vinagre aqui tá indo que nem água. Eu já comprei dois vidros essa semana e olha onde já tá esse aqui. Já tá aqui. Vinagre é bom que eu devia ter comprado 5 litros no macro. Eu tenho no macro segunda. Devia ter comprado, mas eu achei que era exagero. Amanhã eu vou levar minha mãe pra fazer exame. E na sexta eu gravo mais pra vocês. Hoje é quarta. Eu só adiantei o serviço de amanhã, porque amanhã a única coisa que eu quero fazer é limpar o chão, né? Que não tem jeito. Se tiver sol, talvez eu lave o quintal, porque semana passada eu não lavei o quintal. E tá sujo, né? Tá imundo. Mas enfim. Se eu lavar o quintal na sexta, eu conto pra vocês. Se você gostou desse vídeo, dá joinha e veja os outros vídeos e se inscreva nesse canal.